Já pensou em conseguir uma renda extra trabalhando como tutor de uma universidade estadual? A Universidade Estadual do Ceará está com 48 vagas abertas agora para tutores à distância e também tutores presenciais, com uma carga horária de 20 horas semanais e um salário de R$ 1.100. Essa oportunidade pode ser uma boa para quem está querendo uma renda extra e, além disso, é uma chance bem legal de conseguir uma experiência em universidade estadual. Bora lá que eu vou mostrar pra vocês detalhes de como é que faz pra participar, que tipo de vaga é essa, pra vocês já correr e garantir que uma delas já vai ser sua. Oi, eu sou a Mari, esse aqui é o Mari Hell, o canal que te conta tudo sobre curso online de graça com certificado. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo, é um prazer ter você por aqui. Vai ser um prazer maior ainda ter você como inscrito aqui no canal, acompanhando diariamente esse tanto de oportunidades que eu solto por aqui. No vídeo de hoje, vim trazer mais uma chance maneiríssima de tutor EAD. Esse já é o segundo do mês, tá, em que eu trago chances assim. Se você tá em busca de oportunidades de graduação, pós-graduação, cursos técnicos, vagas de trabalho home office ou mesmo cursos livres, ative o sininho, porque esse mês tem muita, mas muita coisa, gente. Tá tendo vídeo quase todos os dias, porque todos os cursos que são pro segundo semestre de 2023 estão com os editais saindo agora e eu tô me revirando aqui, me desdobrando pra conseguir trazer isso tudo aqui pra vocês não perderem nada. Então vamos lá pra oportunidade de tutor EAD da Universidade Estadual do Ceará. Estão ofertando 48 vagas, tanto para tutores à distância, como para tutores presenciais em diversos polos, tá, galera? Tutor EAD é basicamente a pessoa que vai acompanhar o aluno naqueles cursos que são à distância, tá? Cursos de graduação. Nesse caso, eles estão buscando em específico para os cursos de administração pública, ciências contábeis e pedagogia. Como eu tinha falado pra vocês, é uma carga horária de 20 horas semanais e um salário de R$ 1.100. As inscrições ficam disponíveis até o dia 12 de julho. E bora lá que eu vou mostrar pra vocês detalhes do edital, do processo seletivo, como é que funciona pra poder se inscrever e participar de uma oportunidade assim como essa. Já adianto que o link pra acessar tudo que eu for mostrar aqui agora vai estar na descrição do vídeo, tá? Bora lá conferir. Como eu falei pra vocês, temos aqui um edital pra tutores presenciais e à distância para os cursos de graduação do Sistema de Universidade Aberta do Brasil, na UECE, tá, galera? Muito bacana, oportunidade de universidade estadual. É uma chamada pública, tá? Vai ter bolsa, então muito legal, como eu já tinha falado pra vocês. Bora aqui ver o edital, depois a ficha de inscrição. Aqui vocês conseguem ver o edital direitinho aqui da Universidade Estadual do Ceará. É uma seleção de tutores presenciais à distância e também vão criar cadastro reserva, tá? Para tutores para os cursos de bacharelado em administração pública e ciências contábeis e para o curso de licenciatura em pedagogia, tá bom, galera? Tem detalhes aqui também das portarias, até mesmo de qual edital que vão estar presentes aqui esses cursos. A lotação de tutores presenciais vai ser em algum desses polos de apoio, tá? Conforme a necessidade. Eles estão ofertando diversos polos de apoio, tanto para vagas presenciais como para vagas de tutor à distância, tá? Vocês podem ver aqui, tem um para cada um desses polos que estão por aqui. Temos aqui o perfil e as atribuições dos tutores, eles diferenciam entre presencial e à distância, tá? Então, se você estiver interessado em atuar como tutor na modalidade presencial, lê essa parte aqui. Se você estiver interessado em atuar como tutor na modalidade à distância, já vou pular aqui para baixo, que é o foco desse vídeo em si. Temos aqui uma formação mínima de nível de graduação na área de conhecimento que você vai atuar ou na grande área de conhecimento do curso em que você está se candidatando. Pedem uma experiência mínima de 1 ano na docência de educação básica ou no magistério de ensino superior. Ter uma dedicação de carga horária compatível com as atividades de tutoria. Possuir facilidade de acesso de computadores, conectar à internet, tudo bem. E também conhecimento de informática, né? Até para conseguir acessar direitinho e ter também disponibilidade de deslocamento conforme a demanda dos cursos, tá? Falam aqui também as atribuições do tutor à distância, que basicamente são participação em cursos de capacitação e tutoria, assessoramento aí dos professores, conhecer os materiais, auxiliar os professores, realizar estudos técnicos, manter diálogo com os tutores presenciais, incentivar os alunos, estimular os alunos. Podem ler aqui detalhes que tem tudinho de todas as atribuições que vão ter para esses tutores à distância. O vínculo é o seguinte, galera, vai ser uma bolsa, tá, da CAPES, pelo período em que o tutor permanecer no projeto. Essa bolsa é no valor de R$ 1.100 mensais, tá, tanto para o tutor presencial como para o tutor à distância, mesmo valor. E já falam também que não tem vínculo empregatício, tá bom? É realmente um pagamento de bolsa direto na conta corrente pela CAPES. E aí, para esses R$ 1.100 mensais, os tutores deverão disponibilizar 20 horas semanais, tá? Para o desenvolvimento de todas essas atividades. Então, 20 horas semanais de trabalho, R$ 1.100 mensais por mês como bolsa, tá?
As inscrições são feitas pelo site. Eles cobram uma taxa de R$100 para participar desse processo seletivo. Tem aqui detalhes de como é que faz para gerar o boleto, para realizar o pagamento. E aqui falam também de como é que faz para se inscrever, que você só pode optar por um único curso, tá? Só pode se inscrever uma única vez, então fica ligadinho quanto a isso. Falam também que dá para ter isenção, tá? Se você se adequar a algumas leis aqui certinhas, eles oferecem isenção para essa taxa de inscrição. O processo seletivo vai constar de prova escrita, um curso de formação em EAD e uma entrevista, tá? Para cada uma dessas etapas, vão pontuar de 0 a 10 e quem for pontuando aí ao máximo, isso que vai classificar e selecionar os candidatos, tá? A prova escrita é composta por 20 questões objetivas, bem tranquilinho, tem detalhes aqui também de como é que funciona, vai ser online, tá? Vai ser feita pelo Moodle. O curso de formação EAD vai ser feito também, né? Como eu falei, na modalidade EAD, carga horária de 30 horas, falam aqui detalhes também de como é que funciona o curso, a avaliação também vai ser pelo Moodle e a entrevista pode acontecer tanto de modo presencial como remoto, tá? Falam detalhes por aqui também. E aqui como é que eles vão pontuar na entrevista. E aqui embaixo, meus amigos, tem um cronograma que é bem interessante, tem todas as datas certinhas. As inscrições ficam disponíveis até o dia 12 de julho, tá? Tem aqui as datas da prova, tem a data também do curso de formação, tem a data das entrevistas, pra, por fim, sair no dia 2 de setembro o resultado final. Tá? Bora então lá ver como é que faz para se inscrever. Nessa página principal que eu vou deixar o link para vocês, você vai clicar em ficha de inscrição. Pronto, abriu aqui a ficha de inscrição, você vai colocar seu nome, seu endereço de e-mail, vai responder esse captchazinho aqui, vai clicar para continuar e aí eles vão te enviar um link por e-mail, tá? Para você conseguir participar. E aí, basta preencher tudo certinho, ver se você se enquadra em algum dos requisitos de isenção ou se vai precisar pagar a taxa de inscrição. E é isso, galera. Oportunidade bem legal para ganhar experiência e ganhar uma bolsa também trabalhando apenas 20 horas semanais. Então foi isso, meus amigos. Se você gostou, se interessou pela possibilidade de trabalhar como tutor EAD, ganhando uma renda extra em uma universidade estadual, além de ganhar bastante experiência, já deixa seu joinha aqui no vídeo, se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito. Se você conhece alguém que também vai se interessar por oportunidades assim como essa, já manda esse vídeo pra pessoa, que eu tenho certeza absoluta que ela vai amar receber. E além disso, você ajuda o canal a crescer cada vez mais, tá? Então, meus amigos, espero vocês amanhã com um montão de oportunidades bacanas também. Amanhã teremos pós-graduação à distância, tá? Até mais!